Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Renata, seja bem-vindo aqui ao canal Eu Adoro Ciência e hoje o nosso último episódio da nossa série Biomas e Ecossistemas Brasileiros. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o Pampa. Voltei pessoal, aproveita, já curte esse vídeo e se inscreve aqui no canal, beleza? Bom, hoje é o último episódio da nossa série Biomas e Ecossistemas Brasileiros. Estamos falando sobre o Pampa, que na verdade essa palavra ela é de origem indígena e significa campo ou uma planície, que é a característica do Pampa. E agora vamos falar um pouquinho sobre a área e a localização desse bioma. Pessoal, o bioma Pampa aqui no Brasil localiza-se exclusivamente lá no estado do Rio Grande do Sul. 63% desse estado é composto por esse bioma. O restante é parte da Mata Atlântica e também da Mata de Araucária. Mas o Pampa não é um bioma exclusivamente lá do Rio Grande do Sul, ou seja, não é um bioma exclusivamente do Brasil. Existe parte dos Pampas também no Uruguai e na Argentina. E aqui no Brasil, Pampa ocupa cerca de 180 mil quilômetros quadrados de área, o que corresponde a cerca de 2,2% do território nacional. É o segundo menor bioma do Brasil. Agora vamos falar um pouquinho sobre as características de clima, relevo e solo do Pampa. Voltei, pessoal, e vamos falar um pouquinho sobre o clima, o relevo e o solo do Pampa. Bom, o Pampa é a região, é o bioma do Brasil, na verdade, que tem a maior amplitude térmica. E isso se deve ao seu clima do tipo subtropical, com as quatro estações do ano bem definidas: primavera, verão, outono e inverno. Com invernos muito rigorosos, chegando a temperaturas negativas e podendo ocorrer neves e geadas, e verões extremamente quentes, passando dos 40 graus Celsius. Nesse bioma também acontecem tempestades com bastante intensidade, principalmente na primavera e no verão, podendo ter granizo, inundação e até tornados. Em relação ao relevo do Pampa, como o nome diz, é uma planície, é o que se predomina naquela região, mas também podem aparecer alguns planaltos e depressões nesse bioma. O solo é bastante fértil e muito usado para agropecuária, principalmente para o cultivo de arroz, milho, trigo e soja, tanto para alimentação humana quanto para fabricação, produção de ração animal, e também para o pasto, a pastagem, para gado e ovelha principalmente, de onde eles extraem carne, leite e derivados. Agora vamos falar um pouquinho sobre a hidrografia do Pampa e no final a gente fala um pouquinho sobre a biodiversidade e algumas curiosidades desse bioma. A hidrografia dos Pampas ou do Pampa é proveniente principalmente da bacia do Uruguai, que faz limite lá entre Brasil, Argentina e Uruguai, e também a bacia secundária do Sudeste e Sul. E as águas, a vazão das águas dos rios dos Pampas é subordinada, está subordinada ao seu clima, que é do tipo subtropical, com pouca variação no volume dessas águas devido às chuvas regulares que aparecem durante todo o ano. Agora, pessoal, vamos falar um pouquinho da vegetação, depois da fauna e, por último, algumas curiosidades muito legais sobre o Pampa. Voltei, pessoal, para a gente começar a falar um pouquinho sobre a biodiversidade do Pampa. E para começar, a gente vai falar um pouquinho sobre a sua vegetação. Bom, a vegetação do Pampa é praticamente homogênea, não tem muita diversidade, com predomínio de gramíneas e espécies campestres. Árvores praticamente não existem nesse bioma. As plantas atingem ali no máximo 1 metro de altura e o Pampa é considerado uma área de transição da Mata de Araucária. Existem cerca de 3 mil espécies de plantas ali no Pampa Gaúcho. E dessas 3.400 são gramíneas. E a pior parte de todas, 146 espécies já estão ameaçadas de extinção.
E agora alguns exemplos de plantas típicas do Pampa. O louro pardo, cedro, cabreúva, capim forquilha, grama tapete, pau de leite e unha de gato. Agora a gente vamos falar um pouquinho da fauna do Pampa. Em relação à fauna do Pampa, ela é bastante diversa e bastante rica, diferente da vegetação, que é bastante homogênea. Existem cerca de 700 espécies de animais vertebrados, ou até mais. E, infelizmente, nesse grupo, 49 já está ameaçada de extinção. Vertebrados como anfíbios, répteis, aves, e aqui nós já temos alguns exemplos das aves típicas do Pampa, como ema, quero-quero, coruja buraqueira, perdigão, João de Barro, cisne de pescoço preto. E mamíferos. E dentro desse grupo, 39% são mamíferos endêmicos dessa região. Ou seja, só vivem ali, não existem em nenhuma outra área, em nenhum outro bioma do Brasil. E de exemplos de alguns mamíferos, nós temos o gato palheiro, onça pintada, preguiça de coleira, saguim, jaguatirica, tatu, guaxinim e tamanduá. Certo, pessoal? Espero que vocês estejam gostando desse vídeo. Se estiver gostando, curte aí. E agora vamos falar um pouquinho de algumas curiosidades do Pampa. Voltei, pessoal, para a gente finalizar o vídeo de hoje e também finalizar a nossa série sobre biomas e ecossistemas brasileiros. Agora, algumas curiosidades sobre o Pampa ou Pampa Gaúcho. Bom, todos os habitantes do Pampa, seja no Brasil ou seja lá no Uruguai e na Argentina, são chamados de gaúchos. Aqui no Brasil foi aportuguesado por gaúcho. E essa palavra em espanhol significa nobre, valente e generoso. O gato palheiro é o animal símbolo do Pampa. 17 de dezembro é considerado Dia do Pampa, em homenagem a um ambientalista que estudou bastante esse bioma, mas somente a partir de 2004 Pampa foi reconhecido como bioma. Já que nós vimos agora há pouco, quando discutíamos a biodiversidade, o Pampa era considerado uma área de transição da Mata de Araucária. E também nós vimos bastante problema no Pampa Gaúcho, como algumas espécies, tanto de planta quanto de animal, ameaçadas de extinção. E essa ameaça, esses animais, essas plantas, nesse risco, não interfere somente ali naquele bioma, vai acabar interferindo na vida de todos os outros seres vivos, inclusive de outras pessoas, outros animais, outras plantas que não dependem diretamente do Pampa. Então precisamos, mais uma vez, rever os nossos hábitos para mudar a nossa postura, preservar o nosso ambiente, porque afinal, preservar é viver. Bom, pessoal, muito obrigada por terem acompanhado essa série, espero que vocês tenham gostado. Se tiver qualquer dúvida, sugestão, crítica, comentário, deixe aqui embaixo. Se tiver alguma sugestão de uma próxima série aqui no canal, também coloque aqui para mim. Todos os outros episódios estão listados aqui na descrição. Se você ainda não assistiu, assiste, ficou bem legal. E esse conteúdo também é muito cobrado em vestibulares, em vestibulinhos e também no Enem. E por falar em Enem, não se esqueça de acompanhar as nossas resoluções de exercícios de provas anteriores do Enem aqui no canal, para você aí que está se preparando para as provas do Enem. Beijão para vocês, muito obrigada e até a próxima!